Vamos falar de dengue. 2023 foi o ano com mais casos de dengue e mortes em decorrência da doença em nossa região. Entre os 27 municípios da Superintendência Regional de Saúde de Passos, 9 cidades registraram 38 óbitos no ano passado. No total dos municípios foram registrados 29 mil casos positivos de dengue. Os números são do painel de monitoramento de arbovirose da Secretaria de Estado de Saúde de Minas Gerais. Os dados mostram que em 2023, os números de casos de dengue teve crescimento significativo. Nos 27 municípios foram registrados em 2020, 1.127 casos, em 2021, 121 casos, em 2022, 9.064 casos e em 2023, 29.093 casos. Também em 2023, o número de pessoas que perderam a vida em decorrência da doença cresceu 8 vezes mais em relação a 2022. Em 2022, foram 4 pessoas que perderam a vida para a doença. Os óbitos ocorreram em Piuí, São João Batista do Glória, São Roque de Minas e São Tomás de Aquino. Já em 2023, 38 pessoas vieram a óbito por causa da dengue. Uma em Bom Jesus da Penha e Pratápolis, 2 em Alpinópolis e Capitólio, 3 em Piuí, 4 em Carmo do Rio Claro, 8 em Itaú de Minas e São Sebastião do Paraíso e 9 na cidade de Passos. Ontem nós trouxemos aqui a entrevista com a secretária de Saúde de Piuí, a Rosângela Guerra. Ela traz aí a informação de números altos, né, o alto índice de infestação do mosquito da dengue aqui no município de Piuí. Então, todo cuidado é pouco. As pessoas têm que fazer a parte delas. Só o poder público não consegue combater a dengue. Você tem que ajudar. Você que está me ouvindo agora, você tem que fazer a sua parte. Na sua casa, se o lote do vizinho está sujo, se tem ali a probabilidade de ter um recipiente que vai acumular água, converse com seu vizinho ou denuncie à Secretaria de Saúde. A gente tem que estar sempre vigilante, porque só quem teve dengue, chikungunya ou zika sabe o que é essa doença. Sabe o mal que isso causa em nosso organismo, em nosso corpo. Então temos que fazer a nossa parte e tentar evitar ao máximo que esse mosquito continue proliferando. Então fica aí a dica e que a gente possa passar esse 2014 sem esses números alarmantes, né, que passamos agora de 2023. 38 óbitos aqui na nossa região de Piuí, Passos, por causa da dengue.